Enchanté. Enchanté, hein? T'es français, tu sais pas, ça veut dire quoi enchanté? Si, ben si. Ah, ok. Bien vu. Spike no chão, meio. I'm coming. Último jogador. One HP. Vamos. Resta um inimigo. One HP. Bet he hit Sage. É, she got revive, watch out. She can revive. Yeah, easy. Where was she? I don't know, but it's okay, you can. Chega! Lá vai carga! Você não matará meus aliados! Velo! Resta 30 segundos. Resta um inimigo. Nice. GG.